Boa noite, presidente. Boa noite, pessoal que nos escuta, aos colegas. Para mim, hoje é um dia de satisfação, um dia de alegria. Eu sei que ainda falta um caminho grande, falta um caminho enorme, mas sempre quando você começa uma caminhada, você tem que dar o primeiro passo. E a gente saúda aqui a presidente do Corém de São Paulo, a Fabiola, o Luciano, que é conselheiro do Corém. Estava vendo ali minha amiga Janete, que trabalha com a gente na Gota. Tá, não sei se é a melhor obstetriz da cidade, mas pelo menos é uma das mais antigas. Então, não vou nem falar quanto tempo a gente se conhece, viu, Janete? Não vou dar dica. E queria muita satisfação saudar o meu amigo, meu companheiro de muitos anos, um cara que tem uma experiência enorme na área de saúde, que é o atual secretário, a quem eu tenho a honra de chamar de amigo, que sucedeu um outro grande amigo meu, que é o Carlos Fernando, que é o doutor Abelardo. Queria saudar o Henrique e o Petrone, do meu partido, que estão aí, mais uma vez, prestigiando essa reunião da Câmara. E falar que hoje a gente está dando o primeiro passo de uma luta que a gente tem há muito tempo, que eu devo ter infernizado o Carlos Fernando e o Abelardo, não sei quantas vezes eu falei, e que é o projeto das 30 horas. Eu tinha até conversado com o presidente, que eu ia chamar o presidente, o Abelardo, aqui, para colocar os vereadores, se tivessem alguma dúvida sobre esse projeto. Parece que inicialmente vão ser as funcionárias da urgência e emergência que vão fazer a 120, todas, Abelardo. Tá? Aí está vendo, talvez é importante, talvez mais importante o doutor Abelardo estar falando aqui que o doutor Helder. Mas, para mim, é uma luta de muitos anos, é uma luta de, talvez seja até uma, porque muitas áreas aqui já praticavam isso aí, mas praticavam de uma maneira assim, insegura, de uma maneira, as pessoas até se sentiam um pouco fora da lei fazendo isso aí. Então, pessoal, aqui eu estou vendo um pessoal que luta há muito tempo também por essa luta. Então, e agora, viu, Abelardo? Eu vou continuar te infernizando, viu, Abelardo? Porque agora, como eu sou um médico, até falo aqui, brinco, encho o peito para falar, eu sou um médico concursado da Gota de Leite, eu quero que isso aí seja passado para a Gota de Leite também. Nós vamos lutar agora, porque a Gota ainda tem algumas coisas que a gente briga e são algumas coisas que a gente não entende no serviço público. A Gota hoje faz um trabalho de excelência na cidade. Ela é referência. Então, um hospital para ter acima de 90% de aprovação, ainda mais um hospital de risco, que nem a Gota, que mexe com uma área extremamente delicada, só pode conseguir isso com amor e dedicação dos seus funcionários. Não é só um médico. O médico faz parte de uma engrenagem. A gente não é nada sem as pessoas que trabalham com a gente. E a Gota é o que é hoje, graças ao amor e a dedicação das pessoas que lá trabalham. Então, e é gozado no Brasil. Quando você tem um serviço desse nível, né, Lapena? Por algumas questões, e sempre apresentando uma desculpa, eu acho o seguinte, que o serviço que é de referência, ele deve ser um serviço pleiteado e contemplado com algumas coisas que façam os gestores veem que reconhecerem o valor desse serviço. Então, por exemplo, outra luta nossa, Abelardo, eu sei que a secretaria hoje atua pouco, a gente sabe da crise econômica, a gente sabe da situação, mas outra coisa eu faço questão que eu gostaria muito que fosse corrigido ainda no governo do Marcelo, porque o Marcelo foi uma pessoa, pode ser criticado de todas as maneiras, acho que tem algumas coisas que a gente não concorda, mas ninguém pode
falar a do Marcelo com relação à gota de leite. Ele realmente montou a gota, reabriu a gota, gosta da gota. Toda vez que ele vai lá, a gente sente que o olho dele brilha quando ele está lá dentro. Agora, eu gostaria muito que uma das outras reivindicações nossas lá é contra o Vale Refeição. Quanto da prefeitura é R$350, a gota ainda ganha 150. Apesar de ser um serviço municipal, o Boi escutou eu muitas vezes pedir isso, entendeu? Então, pô, um serviço de excelência que hoje levanta o nome da atual administração. Por que não corrigir? Por que não pleitear? Será que não é justo? Será que não, elas não merecem pelo trabalho delas? Eu que estou lá, eu sei com certeza que merecem. E acho que quem trabalha bem deve ser remunerado condignamente. E hoje, um salário de uma enfermeira, que talvez seja a pessoa da técnica, é uma vergonha. É uma vergonha. Hoje elas trabalham, apesar que no Brasil de hoje tem muita coisa que é uma vergonha, né? Hoje uma enfermeira que trabalha 12 horas lá pena roda em dois serviços, ganha 3 mil em cada um, ganha 6 mil por mês, pelo atual governo é considerada milionária. Ela paga o mesmo imposto do Abílio Diniz, paga 27,5% na hora que soma os dois impostos. E a pessoa que trabalha 12 horas corrida, fora o tempo que ela demora para ir, para correr, para ficar. Esse é o valor que dão para a saúde no nosso país. Um técnico, nada contra, eu acho que ele está certo, um técnico que corrige imposto de renda, tem ensino médio, não precisa ter nem superior, começa ganhando 7, 8 mil reais. Trabalha 30 horas, ar-condicionado, sem risco, bonitinho. E a enfermeira, nem dobrando o horário, trabalhando dois horários, ganha menos que o cara que trabalha de segunda a sexta. Não faz sábado e domingo que nem a gente, não. Porque para enfermeira e para técnico não tem sábado e domingo. É esquema, né? Certo, Janete? De cada 4, você trabalha 3. Quantos anos de profissão? Mais de 25, 30, entendeu? E até hoje enfrenta domingão lá, ó. Isso ninguém dá valor. Nós damos, viu, Janete? A gente dá. E a gente briga para que isso, e tenho certeza que o Lapena também dá, que o Iaçuda dá, o pessoal ligado à saúde dá. Então, e a gente luta. E vai brigar. E vou querer um compromisso de quem é candidato a prefeito. Mais um minuto. Que para ter o apoio desse vereador, vai ter que fazer um compromisso com a saúde. Um compromisso de corrigir as coisas erradas. Boa noite.